Naveguei dentro de uma tempestade de lembranças, lembranças que fizeram de uma simples história a mais perfeita do mundo, lembranças que alimentam o coração, lembranças que preservam a alma, lembranças, simples lembranças, lembranças de um sorriso, de um gesto, de um olhar, lembranças de sensações, arrepios no corpo, lembranças guardadas nas estrelas, defendidas pela lua. São momentos especiais, momentos inesquecíveis. São lembranças de uma inocência, lembranças de um tempo perdido, lembranças das lágrimas que faziam o coração enfraquecer, lembranças de uma felicidade imaginada pelo coração, lembranças de um amor, de um mundo desconhecido de sentimentos que se transformaram em lembranças.